fazer uma pasta de brilho multiuso, super perfumada, bem fácil de ser feita, com pouquíssimos ingredientes você vai estar conseguindo fazer. Então espero que vocês gostem, se gostarem, deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, passe essa receita, deixe nos comentários o que vocês acharam. Já deixe seu pedido de vídeo que eu vou estar trazendo para vocês. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite, então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para nossa pasta de brilho perfumada, ó, vou estar utilizando como base o sabão glicerinado neutro. Aqui eu tenho 400 gramas. 400 gramas são duas barrinhas do mercado. Vai estar passando aí na tela do que eu tô utilizando. Então eu já ralei aqui para adiantar todo o processo. 400 gramas, 2 litros de água. Ó, aqui eu tenho um litro, aqui eu tenho outro. Soma um total de 2 litros de água à temperatura ambiente. 4 colheres de sopa de açúcar cristal, 4 colheres bem cheia, para perfumar a nossa pasta. É uma pasta perfumada, né? Vou estar utilizando 150 ml do Uau Perfumes, aquele limpador perfumado. Ó, eu vou estar mostrando para vocês aqui do que eu tô utilizando. Lavanda e conforto, ele é super perfumado, bem cheiroso. E eu vou estar utilizando somente 150 ml aí, ó. 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Esse bicarbonato eu já ensinei a fazer aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Ele é super fácil de ser feito, só vai 2 ingredientes. Tem um ingrediente que ele é totalmente opcional, pessoal, que é o corante. Ó, já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. E caso necessite, eu vou estar colocando um pouquinho de corante na cor azul aí. Porque eu não tenho roxo, né? O limpador, ele é roxo. O sabão amarelo, eu creio que não vai ficar uma cor nem amarela nem roxa. Então, eu vou estar colocando um pouquinho azul. Esse azul aqui é um corante novo que eu comprei aí. Um tom de azul novo, né? Então, eu nunca gravei com ele. Eu vou estar utilizando. E lembrando que é um ingrediente totalmente opcional. E 250 ml de álcool. Esse álcool meu é o 46, aquele álcool que a gente utiliza para limpeza doméstica, mas você pode utilizar qualquer álcool que você tiver em casa, e o 70, o 92, aqui eu vou estar utilizando 250 ml de álcool. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui na minha panela de alumínio. Então eu vou estar levando ao fogo no banho-maria para estar dissolvendo aí, desmanchando, né, o nosso sabão. Ó, vou colocar aqui o sabão, os 2 litros de água e o açúcar. E vou levar ao fogo no banho-maria, como eu já falei, porque a minha panela ela é de alumínio aí. Se a sua panela for de esmalte ou cerâmica, você pode levar tranquilamente diretamente para o fogo. Mas como a minha é de alumínio, para não desandar a minha receita, eu vou levar no banho-maria. Minha água já está quase fervendo ali. Eu vou estar colocando açúcar e vamos lá para o fogo agora. Como a quantidade de água é grande, aqui vai dissolver bem rápido. Então, vamos lá. Ó, minha água já tá começando a ferver aí, pessoal. Vou estar colocando a minha panela aqui e vou mexer aqui até que se dissolva completamente aí, ó. Assim que começar a ferver bastante, eu vou baixar o fogo e você continua mexendo, que é bem rapidinho, tá? A mistura bem líquida e homogênea. Lembrando que aqui eu utilizei o sabão glicerinado neutro. Você pode utilizar o que você tiver em casa aí, que dá certo. Pessoal, já se dissolveu completamente o meu sabão, ó. Tá uma mistura totalmente líquida, começando a levantar espuma. Eu vou apagar o fogo aqui
E eu vou mexer agora por uns 20 minutinhos com o fogo apagado, que é para já baixar a temperatura. Tá com temperatura muito alta, tá bem quente. Então eu vou mexer uns 20 minutinhos aqui. Aí eu volto lá na bancada pra gente continuar a nossa receita. E se você quiser tirar do banho-maria já para poder mexer os 20 minutos, você pode fazer isso aí também. Então, vou mexer um pouquinho aqui e já eu volto. Já vim aqui para a bancada, pessoal. Eu mexi por 20 minutinhos, como eu falei para vocês. Abaixou bem a temperatura, já estou conseguindo pegar aqui na minha panela tranquilamente. É importante você deixar baixar a temperatura para você estar finalizando, não passar para os seus potinhos muito quente e talhar, não dá certo sua receita aí. Agora aqui eu vou vir acrescentando o limpador, o UAU. Vai deixar nossa pasta super perfumada. E conforme for levantando essa espuma, você pode ir borrifando álcool. Já se misturou aqui, agora eu vou acrescentar bicarbonato. Vocês podem ver que já está começando a querer engrossar aqui dos lados. O processo é esse mesmo. Vou estar adicionando bicarbonato. Vou mexer bem aqui para ele se dissolver completamente. Já vai dar uma leve engrossada aqui, ó. Engrossou bem, tá na textura de um gel. Você mexe bastante para se dissolver completamente o bicarbonato. Aí vou vir acrescentando o álcool. Olha aí, ó. Agora eu vou acrescentar o álcool aqui. Aí ele vai afinar novamente. Tudo líquido novamente. O processo é esse mesmo, não precisa se preocupar que ele vai engrossar. O álcool ele vai estar ajudando na limpeza, vai estar ajudando na conservação da nossa pasta também. E agora eu vou finalizar com o corante aqui, mas lembrando que ele é totalmente opcional. Você poderia estar deixando na cor aí original que ele vai ficar, ó. Porém, para ficar mais bonita, eu vou estar mais bonitinha aí a nossa pasta, eu vou estar colocando um pouquinho de corante. Aqui eu vou estar borrifando um pouquinho de álcool só nesse pouquinho de espuma que tem em cima, ó. E tá prontinha aqui a nossa pasta para ser colocada nas forminhas. Eu vou estar utilizando como forminhas os potinhos de 200 ml. Esses potinhos aqui que eu utilizo, como é pasta, então eu vou estar colocando no potinho e vou estar deixando aí. Ela vai ficar consistente, mas eu vou deixar no potinho para ficar no estilo da pasta do mercado mesmo. Agora eu vou estar distribuindo elas aqui para estar despejando aí. Coloquei 14 unidades, pessoal. Se precisar de mais, eu pego. Se for muita, eu guardo novamente aí. E agora eu vou estar despejando a nossa pastinha aí, mas já tá começando a querer engrossar aqui, ó. Lembrando que ela é multiuso, você pode utilizar na limpeza geral, para dar brilho também é ótima. E pode ser utilizada na limpeza seco também aí. Então eu vou passar aqui para as forminhas agora.
pouquinho de álcool por cima aqui, ó. E agora eu vou deixar descansar por 5 horas. Eu volto para mostrar para vocês o resultado final. Mas eu já vou aproveitar minha panela para estar fazendo o teste da espuma, para vocês verem o quão que espuma essa pasta aí. Tá pegando a água aqui. Vou despejar na minha panela. Olha a quantidade de espuma aí, pessoal. Praticamente quase que sem nada de pasta aí, ó. Ela espuma bastante. Sempre que eu esqueço de fazer, o pessoal cobra. Então, tá aí, ó, o teste pra vocês verem. Agora eu vou aguardar e já já eu volto pra tá mostrando pra vocês aí. Então, pessoal, já deixei minhas pastas descansarem, ó. Ela tá bem consistente. Ela fica uma pasta, como eu falei pra vocês, fica na textura daquela pasta do mercado, que ela não sai do frasco aqui, do potinho, né? Ela não solta porque ela fica consistente, mas ao mesmo tempo ela fica mole pra sair daqui, ó. Ela não sai e já tá no ponto aqui. Eu oriento vocês a deixarem descansar por pelo menos 3 dias pra tá tampando elas, que é mais ou menos o processo de cura que acontece com o sabão em barra. Então é interessante você deixar descansar, ó, todas estão bem firme, bem consistente. Ela é multiuso, você pode utilizar na limpeza do que você quiser. Ela pode ser utilizada em limpeza a seco também, de calçados, de sapato, de sofá, estofados. Você pode utilizar ela como pasta de brilho, que ela é ótima. E ela é uma ótima receita para você economizar. Se você é uma pessoa que gosta de utilizar pasta, você vai economizar bastante com essa receita. E se você quiser ganhar um dinheirinho extra também, dá pra você fazer pra venda. Aqui essa receita ela rende bastante, me rendeu 13 unidades, 13 unidades grande, de 200 gramas. E o nosso vídeo de hoje foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita que ela é ótima, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa o seu pedido de vídeo que eu vou estar trazendo para vocês. Lembrando que aqui no canal tem vídeo todos os dias, às 8 horas da noite, então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho que fica aí do lado do nome inscrever-se, que é para sempre que eu postar vídeo chegar a notificação, a mensagem no seu celular ou no computador, no que você acompanhar aí. Já dê uma olhada na descrição do vídeo que tem muita informação, tem os ingredientes por escrito, tudo certinho, as quantidades. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!